Estamos aqui com a Adriana Leite, a diretora da Destra. Adriana, como é para vocês realizar o primeiro Pedala Caruaru? É um evento de muita responsabilidade para a Destra, porque é em que nós acreditamos. Nós acreditamos realmente na mobilidade ativa. E isso nos faz voltar totalmente a atenção para o ciclismo e também para a caminhada. Então é uma coisa que a gente quer realmente que as pessoas se interessem e usem não só como esporte, mas principalmente como transporte. Um transporte sustentável e saudável. Essa semana eu estive na Destra, né, representando Pedala Mais Caruaru, Pedal Livre, vários grupos e uma nova parceria com a Destra. Como você vê essa nova parceria da Destra, do poder público com os ciclistas? É fundamental, porque nossos técnicos, eu como técnica e também toda a minha equipe, nós sabemos o quê? As normas legais, as normas técnicas que deverão ser aplicadas nesse modal. Mas vocês que têm a vivência, né? Vocês que sabem em cima da bike qual é a melhor rua, qual é o melhor trajeto, então tem que se encaixar o conhecimento de campo com o conhecimento técnico para que todos possamos ajudar a Caruaru realmente evoluir em termos de bicicleta. Estamos aqui com o Jason Torres, ele é o gerente do Pedala PE, né, representando o governo do estado. Jason, como é para o governo do estado estar num evento como esse, o primeiro Pedala Caruaru? Bem, primeiramente, bom dia para você, para todos os ciclistas, para todo o pessoal daqui de Caruaru. Para a gente é muito importante a gente estar junto com os ciclistas daqui da região do Agreste, entendeu? Caruaru, ela é um ícone, sem dúvida. E para a gente trabalhar junto com pessoas empolgadas, dispostas, como vocês, certo? Que tem grupos fantásticos, ricos, que circulam não só na cidade, mas circulam todo o entorno, que viajam, na verdade, Recife, Pernambuco todo, o Nordeste todo. Então, para a gente estar junto de vocês, é uma alegria enorme. Para a gente é uma satisfação ter o Pedala PE aqui no grande evento, né? E ser parceiro. Como você vê essa parceria do Pedala PE com os demais grupos aqui no interior de Pernambuco? Fundamental. Essa parceria, ela tem que existir e melhor. Ela tem que se desenvolver. Eu diria que ela está ainda na versão embrião. A gente está tentando aumentar essa parceria. Chegar junto dos grupos, que são aqueles ciclistas que congregam outros ciclistas, para a gente é fundamental. E daí a gente saber justamente o que é que os grupos precisam, como a gente pode apoiar cada vez mais, certo? O ciclismo, ele é muito mais, o uso da bicicleta é muito mais do que apenas o uso urbano. Ele é o uso para o lazer, para o esporte, para o cicloturismo, e a gente quer tentar desenvolver fortemente isso a nível de estado. A gente não vai focar só na região metropolitana. A gente tem problema na região metropolitana? Tem. Mas a gente precisa trabalhar o estado todo, a gente não enxerga só a região metropolitana. Então, para a gente estar junto com os ciclistas de cidades como Caruaru, que tem esse potencial de expandir, vamos chamar, a palavra da bicicleta, isso para a gente é fantástico, é uma oportunidade ímpar, a gente tem que correr atrás. E o Pedala Caruaru, digamos, está sendo nossa largada.